Alexandre XRE 300. Estou em Ribeirão. Vim aqui prestigiar o evento da galera GGA. Grau é arte. Fui convidado por Jaquinho do Grau. Jaquinho Pop Troncha. Aí com o recado do Manguaça da Bros. Salve galera, canal Manguaça da Bros, começando mais um videozinho. Ainda estamos na fase de recuperação, então hoje é domingão, tô recebendo a visita desse brother aqui, meu amigo, meu brother Alexandre da XRE 300, que tá indo pra onde, Alexandre? Ribeirão, hoje vai encontrar a GGA, Jaquinho, Jorge, a galera lá de Ribeirão fazendo encontro antes da trilha. A gente hoje não vai poder ir porque hoje a gente vai começar a fazer fisioterapia, né? Tem que focar na fisioterapia da gente, tem que focar na recuperação. Mas meu brother vai, né? Meu brother vai representar a gente. Vou lá filmar e vir aqui, né? Falar com o colega. Olha, o rapaz tá quebrado. Mas acontece. Acontece, mas graças a Deus a gente tá chegando. Devagar e sempre. A recuperação é um pouco longa, mas... Tem muito cuidado. Temos que focar na recuperação e daqui a um tempo a gente volta, né? A moto, seguro, já levou a moto. Vai ter um prejuízozinho, né? Vai resolver. A moto deu quase 4 mil de prejuízo, a frente completa da moto. Não tô focado nisso, tô focado na recuperação. E é isso, galera. O canal Manguaça da Bros, por enquanto, vai ser mais vídeo focado na recuperação, mostrando uma visita ou outra que a gente chega, que a gente recebe. Os brothers que consideram a gente tá vindo visitar. É isso aí. E mais pra frente a gente vai voltar com os vídeos diários, vídeo de trilha, vídeo de viagem. Mas por enquanto é mais vídeo focado em recuperação, pra vocês até entenderem um pouco do passo a passo que tá acontecendo na minha vida nesse momento, que não tá sendo fácil, mas graças a Deus, Deus tá tomando a frente, Deus tá abençoando. E a gente fica muito feliz, né? Um brother vem de Camaragibe pra Ribeirão, mas não, tem que passar na casa de Manguaça, né? Tem que parar aqui, né? Isso aí é uma coisa que... A gente fica muito feliz. Alexandre sabe a consideração que eu tenho por ele, né, de hoje. Eu também já fui a visita a você, né? No encontro que teve lá, a gente já... Basicamente só não foi na sua casa, mas a gente foi perto, né? Ninguém tá vendo aqui, mas tem a Carol que tá ali atrás, que ela que tá cuidando do rapaz aqui. Carol que é minha fisioterapeuta, minha enfermeira. Carol que é minha tudo no momento, que tá me ajudando com tudo. E vai ser também... Hoje também ela vai pegar pesado e fazer a fisioterapia hoje, né? Então é isso aí, galera. O videozinho de hoje é esse, é curto. É, mandar um salve pra galera de Ribeirão. Chiquinho, Jorge e a galera lá que tá fazendo o evento. Bom encontro pra vocês. É nóis, tamo junto, valeu. E vamos lá. Fui. Até o alô. Show de bola. Entra aí na brincadeira. Thank you.
Salve, Manguaça da Bros. Salve, Jaquinho do Grau. Salve, Jorge Alcântara. Família Grau é arte. Ficou retado isso aí. A turma de Bom Jardim chegando aqui. Amarela é o Madison Whaley e aqui na vermelha Jorge Alcântara. Lembrando que este evento é autorizado pela prefeitura. Manguaça da Bros, ali é Jorge Cão.
Santana do Santana, Quantum. Vê que facilidade. Observe que todo mundo se respeita. Ninguém bate ninguém. Você deu um tranca sem querer, ninguém vai brigar aqui. Apesar dessa rua aqui não ser um local exatamente fechado para Transalp aí, mas o local foi reservado, né, para a passagem do grupo. Olha aí,